Então, gente, bora aí continuar a nossa semana do Dance. Ontem eu fiz da. Eles nunca viram o Shotvis, que eu descobri que é Shotas, mas não posso falar Shotas porque é a bosta do YouTube censura. E depois ia ser a Lágrimas Impostas, que eu já falei que tem aqui no canal, igual Sentença, Scarface, Sorry Mom e alguma outra que eu esqueci agora qual que é. Enfim, bora ver de qual é que é dessas R$ 100 featuring Bakuechu do Blues. Só que antes, gente, bora falar de coisa boa. Se você quer comprar camisa de time, a GB Esportes é aí uma possibilidade. Times de ligas alternativas ou aqueles times que você não tem o costume de ver camisas facilmente sendo vendidas em grandes lojas e é um preço bastante atraente. Aí na tela vocês estão vendo aí as promoções. E se você falar que veio por este que vos fala, você terá 5% de desconto na sua compra total. E aqui na descrição tem tanto o Instagram para você ver as camisas, como também logo abaixo o grupo do WhatsApp aqui do canal para você entrar em contato e fazer a sua aquisição. E se você é de Belo Horizonte, precisa de assistência técnica com o seu computador, a Incom é a solução. Ela que é do meu amigo Ramon. Aqui você tem aqui o WhatsApp dele para você entrar em contato caso você precise também adquirir novos equipamentos, uma vez que ele também trabalha com vendas. Agora sim, recados dados, roda a vinheta e bora ver de qual é que é desses R$ 100. É, gente, bora ver de qual é que é então, né? Eu acho que é importante a gente saber o que essa música tem a nos dizer bem agora. Renova minha pedra. Dirigido pelo capeta, Damon. É, boca furada. Pra cada um real se esquecem. Todos seus amigos mentem bem. Ela sabe que nós mete bem. Nós não fala sobre o que não tem. Cartas com cheque sem fundo. Tá doente, eu te curo. Deixo seu estúdio com furos. Agiota com juros. Exu Tarantino, 9 adiados. Vai ter sangue na cena, eu juro. Escrevo em cartas de tarô. Cofres no chão, eu prevejo o futuro. Ela gira nesse polidense, chamo ela de mundo. Tão apertada, mas eu vou tão fundo. Baby, cê é meu submundo. Ei, ei, ei. Baby, você é meu mundo. Papi chulo como Pop Smoke. Tão blefando, tão achando que essa merda é poker. Cês não tão no nível, quero inimigos, porra, antes fosse. Eu engano a morte, minha tropa tá forte, não adianta foice. Inofensivo esses burros sem coice. Inofensivo. Pouco como adversário, imagine inimigo. Vocês têm cheiro de medo e não colam por isso. Quando vocês colam no estúdio, mistura escondido. Lanço grifo tão muito chico e sei que vocês tão vendo. Busta tipo meio desumilde, não sei o que tá acontecendo. Como assim fala pra mim? Já me tombou, nem lembro. Nunca fez nada por mim, mas quer fingir que é parceiro. Mas quer fumar meu dinheiro, fuder minha fã no banheiro. Quer ter minha vida, quer ter meu sonho, não quer ter meu pesadelo. É muito fácil de tê-lo, se joga fundo no pelo. Cês babam bolas de rappers fracos, na selva não tem camelo. Na sala ela mostra o peito. Eu tipo coca, tu tipo mentos e mesmo assim não é fudendo. Vendo esses manos horríveis caíram por Eles falando de mim, eu não vejo nenhum zoom. Beat quer sentar em mim apertando mais Mano, vocês são inofensivos. Pra cada um real cê diz que é assim. Todos seus amigos mentem bem. Ela sabe que nós mete bem. Nós não fala sobre o que não tem. Pra cada um real cê diz que é assim. Todos seus amigos mentem bem. Ela sabe que nós mete bem. Nós não fala sobre o que não tem. É, cara.
Parece que tá. Isso parece 31 fases de um jogo, porque a cada uma vai ficando mais difícil. Pra mim foi bem difícil entender essa música aqui. Eu não sei o jeito do cara cantar. O pessoal já falou, ah, você tem que ver o vídeo mais de uma vez. Foi, gente, aí não é react. Eu vou estar analisando a música. Não é o caso. Tá escrito aqui na frente, é react. Tá vendo aqui, ó? Ou aqui? Enfim, deve estar aqui, ó. Não aqui. React, não é análise. Mas enfim. Se eu fosse definir essa música, cara, ela fala de uma coisa. Mentira. Primeiro trecho, pra cada um real você diz que é 100. Representa a mentira que nos cerca todo santo dia. Você, cara, assim, a pessoa pode até falar, não, comigo é na verdade. Fala de mim, fala na cara. Essas gírias de barraqueiro, né? É gíria de barraqueiro. Quem me conhece sabe. Acho que todo mundo que fala isso, quem me conhece sabe, você pode saber que a pessoa, sei não, viu? Se eu já falei isso aí, retiro o que eu disse. A frase é igual desculpa qualquer coisa. A pessoa não tá se desculpando, ela tá se isentando da culpa. Que muitas das vezes, cara, as pessoas têm a mentira em volta delas. O problema é quando a mentira faz parte dela. Você deixa que ela entre em você. Você pode viver no meio de um monte de gente mentiroso. É aquele negócio, diga-me com quem tu andas, te direi quem és. Não quer dizer que você estando num lugar com um monte de gente mentirosa, que você vá ser também, mas é fácil se corromper. Eu acho que é importante na vida você saber quando uma pessoa é ou não aquilo que ela diz ser. Eu acho que é muito difícil na vida você confiar nas pessoas. Não quer dizer que só porque a pessoa foi legal com você um dia, você tem que contar todos os seus segredos. Até porque todos nós, seres humanos, temos segredos. Eu acho que segredo é uma coisa que se não fosse para guardar, não era chamado segredo, era chamado notícia. E eu acho que assim, as pessoas, elas... quando você, é aquilo que eu disse ontem, quando você tem algo para oferecer, muitos vão aparecer, mas nem todos querem o seu bem. Muitos querem estar com você e não por você. Querem usufruir do que você tem para oferecer. E nada mais que isso. É muito chato, cara, porque assim, esse tipo de gente é o que mais vai aparecer quando você tiver algum destaque na vida, algum momento que realmente vale a pena. Ao mesmo tempo em que muitas pessoas são muito... o ser humano é corruptível, né, por assim dizer. E a pessoa, em vez de manter os amigos perto, ela deixa os amigos um pouquinho mais longe, traz para perto de si pessoas que se dizem amigos, que apareceram depois. Não é o AS, é o DS. Tem o antes do sucesso e o depois do sucesso. Um exemplo que eu dou aqui. Eu não sou fã, mas também não sou de ficar atacando, até porque você não pode falar um A do cara que tem um monte de pessoas que ele deve pagar os boletos das pessoas todas, né? Pra pessoa tá se doendo por ele. Eu nunca vi macho se doer por macho igual no caso do Neymar. O cara é um futebolista acima da média? É. Mas eu não sou de ficar babando o ovo dele igual todo mundo baba. É meu direito fazer isso. Ou tá na Constituição, na lei, que eu tenho que lamber as bolas suadas do Neymar toda vez que alguém falar mal dele. Eu não posso falar nada dele. Porque hoje em dia é isso. Hoje em dia as pessoas elegem outros seres humanos falhos como figuras messiânicas que você não pode atacar. E Deus? Ah, pode criticar, Deus não existe mesmo. Mas não fale do meu futebolista favorito. Ele é uma divindade, mas eu sou ateu, mas ele é uma divindade. Não tô falando que todo ateu é assim não, tá, gente? Não generaliza, não. Quantos parças esse cara tem? Você já viu os parças? Qual que é a sua profissão? Eu sou parça do Neymar. Mas como assim você é parça? É porque na hora que ele mija, eu sou o que balança. Tá vendo aquele ali, ó? Aquele ali é o que limpa. Limpa o quê? A bunda. Ah, tá. E aquele ali? Aquele ali é o que dá comidinha na boca. Ah, tá. E aquele ali?
aquele ali não tem uma função muito agradável. É porque na hora que algo sobe, ele tem que fazer descer. Mas como? Com a mão. Ah, tá. Eu tô falando que isso acontece? Não, eu só quis fazer uma brincadeira. Se você não tem senso de humor, saia desse canal. Então, assim, será que ele teria tantos passas se ele tivesse um emprego normal? Eu? Olha pra mim. Sou feio, não sou? Mas se eu fosse futebolista, vocês não acham que eu ia ser o cara mais gato do mundo? As mulheres falam, ai, Luciano, o Luciano é maravilhoso, ai, meu Deus, que homem! Mas não fala isso agora que eu sou ninguém. Mas também eu nunca serei futebolista, que eu sou o pior jogador de futebol da face da Terra, eu devia jogar no Ibis. Mas acho que eles não iam me contratar não, que eu sou pior que qualquer jogador do Ibis. E aí você percebe isso, sabe? Eu acho que isso que ele fala aqui, essa questão de pessoas que querem aparecer, querem fingir que são amigos nas horas propícias, isso é uma coisa muito pertinente, acontece com todo mundo. Mais uma vez, eu falo aqui, tem muita gente que fala, vou pegar de novo o exemplo do Neymar aqui, que é um exemplo mais conhecido por todos. Neymar é gato, Neymar é gostoso, Neymar é maravilhoso. Se ele tivesse com o pé numa roleta, batendo a moedinha no cano e falar, abre ou fecha, eu queria ver se 1% dessas mulheres ia dar mole pra ele. Não ia. E aí que você percebe uma coisa que é falada aqui. Pra cada um real, você diz que é 100. É muito fácil você pegar as coisas e aumentar, colocar em outro patamar e distorcer a realidade pro seu bel prazer. É muito fácil você pegar uma situação e convertê-la pro seu favor, independente do quão pesada sua consciência fique. Tudo que importa hoje em dia é a matéria. As pessoas querem porque querem ter, ao invés de ser. Não importa o que eu serei, importa o que eu terei. Importa como eu vou ficar, importa quanto eu vou ganhar, importa quanto eu vou lucrar. E essa porra tem que focar. Caralho, foca aí, ô câmerazinha. Então, é muito engraçado você ver esse tipo de coisa. Essas músicas que falam esse tipo de coisa, que elas vão em cima, sabe? Eu acho que as pessoas, elas podiam ouvir esse tipo de música e vestir a carapuça. Poder olhar pra uma música dessa e falar, pô, eu faço isso. Será que não é hora de eu mudar? Mas não. Geralmente, quem precisa ouvir uma música dessa, tá ouvindo outra coisa, tá sendo raso, superficial, fútil, conveniente. Alguém que tem a profundidade de um prato de restaurante, que é aqueles bem raso, né? É uma coisa que eu sou contra. Acho que prato de restaurante devia ser fundo. Eu, quando eu for no restaurante self-service, sinceramente, é capaz de eu levar meu próprio prato pra eu poder colocar a comida do jeito do tanto que eu quero. Se é self-service sem balança, então, cara, é sem balança. Então não venha balancear o meu prato. Deixe que eu coma o quanto eu quiser e o quanto eu aguentar. Mas enfim, é isso. Eu acho que essa música, ela retrata muito bem a ideia da mentira. Podia ser também a falsidade, mas cara, a pessoa para ser falsa, ela tem que ser mentirosa. E, obviamente, está tudo incluso, implícito e contido dentro da palavra mentira. Que por mais que ela tenha perna curta e seja cabeluda, ou seja, a mentira deve ser irmã gêmea do Tony Ramos, ela não é simpática como ele deve ser, o ator. Mas ainda assim as pessoas a abraçam como se ela fosse a válvula de escape ou a corda de salvação que todo mundo precisa para sair do fundo do poço. Quando na verdade você tem plenas condições de escalar o poço e deixar de lado tudo aquilo que te coloca lá embaixo. Porque se você sobe de um jeito errado, você pode ter certeza que você vai voltar para onde você veio. Nos vemos nos próximos vídeos. Fiquem com Deus, que Deus abençoe e até a próxima. Tchau, gente. Fui.